Gitmeyeceğim. Kovsalar da hakaret de etseler gitmeyeceğim. Bırakmayacağım seni. Beni duyuyorsun. Biliyorum. Duymasan bile hissediyorsun. Özür dilerim diyor. Seninle yaşlanmayı, seninle ölmeyi her şeyden çok istediğim halde kalamadım. Ben senden başkasını sevmedim. Como você pode falar assim? Ela é como se eu estivesse queimando por dentro. Eu gostaria que aquela bala tivesse me atingido e eu estivesse deitado no lugar de Sia. Anser, eu não irei. Mesmo que eu seja expulso, mesmo que seja insultado, não irei. Não vou deixar você, Sia. Mesmo que você não me ouça, você me sente. Sinto muito, Sia. Mesmo que eu quisesse envelhecer com você e morrer com você mais do que tudo, não poderia ficar com você. Olá, pessoal. Mukadder queria que Nuha matasse Anser imediatamente se Sia morresse. A saúde de Sia infelizmente está muito ruim. Anser disse que queria envelhecer com Sia e morrer com Sia. O amor de Anser quase fará Sia sobreviver novamente. Porque Sia está inconsciente, mas Sia está tentando manter o sonho de Anser. Não se esqueça de colocar um emoji de coração no comentário pelo amor de Sia e Anser. Anser vai querer ver Sia. Nuha quer que Anser fique longe de Sia e até quer que Anser saia do hospital. Porque Nuha pensa que Anser precisa estar fora de vista para matá-lo. Que Sia fique saudável o mais rápido possível. Que nada de ruim aconteça com Sia e Anser. Quem pensa como eu, por favor, aperte o botão curtir no vídeo. Anser disse que nunca deixará Sia. Anser sentiu profundamente o medo de perder Sia. Quando Sia melhorar, Anser não sairá do lado de Sia, aconteça o que acontecer. Gulsum descobriu que Beiza não está realmente grávida. Espero que Gulsum conte a todos o que aprendeu.